vídeo. Agora vamos só aqui, ó. Olha o que faço. Só colocar aqui. Ó. Show de bola. Dá uma olhadinha aí. Hã? E aí a gente vai. Nessa empresa fabrica desse jeito. Show de bola. Bora lá pro vídeo. Aqui a gente vai fazer o mesmo sistema que eu já mostrei pra vocês. A gente vai usar argamassa AC1. Não precisa mais do que isso. Só pra gente tampar aí as fissuras, os frisos do tijolo. Beleza? Então essa é bem simplesinho. Uma colher e uma desempenadeira, protegemos o chão, vamos passar. Primeira mão é só isso, sem aditivo nenhum. Vamos lá? Pessoal, terminando de fazer, você vai pegar aqui, ó, virar o sua desempenadeira e vai fazer isso, ó. Só tirar o excesso. A massa que caiu você vai reaproveitar, ó. Não perdendo nada. Deixa ela sem, quebra ela para tirar os excessos. Juntou a massa, reaproveitou, agora a gente vai pro último passo. Pessoal, a segunda parte do nosso vídeo, a gente vai ocupar a mesma argamassa, ela é uso interno. Por que eu uso argamassa interna? Não tinha que ser a C3 não, esse produto aqui, ó, Chapskin, da Drylabs Flex, é, aqui ó, alta flexibilidade de aderência, aqui ele vai impermeabilizar nossa parede, vai dar garantia no serviço, vai dar cola para você poder fazer a textura, e mais do que isso, ele vai trazer aqui, vai tornar essa massa aqui uma argamassa C3, então tá aqui o nosso produto. Vocês sabem que com nós aí, o canal aí é Drylabs, Drylabs é o que a gente tem de melhor para vocês, produto de impermeabilização. No www.escutovelho.com você vai conseguir comprar esse produto, beleza? A gente vai adicionar também na nossa mistura essa aqui, ó, xadrez. São xadrez verde, que é lá pro nosso jardim, né, Padilha? Isso aí, comemorando aí o Mundial do Palmeiras. Olha aí, pessoal, xadrez verde, certo? Só misturar, bater bem. Olha lá, taca na água, em cima do chapisquinho. Vamos bater a nossa argamassa e a gente já vem pra finalizar o vídeo na parede. Agora pra encerrar o vídeo, em ação, ele, o gênio da lâmpada. A nossa massa tá verde, pessoal, por quê? Porque verde aqui vai ser um jardim, certo? Então a gente já fez essa decoração aí, esverdeada, beleza? Pessoal, aí, ó. Que a gente já vem fazendo o efeito agora tijolinho, ó. Aplicamos aí a argamassa, demos uma molhada, ó, o rolinho. Interessante que ela já vai ficar pintada. Efeito tijolinho com argamassa onde não tinha reboco e ela já tá pintada. Aí você vai lavar o seu rolo, ó. Certo? E agora vai vir com a segunda, né, Gendalão? Qual que é a ciência? Só seguindo, ó. Agora que tá amarrado, você tem que fazer a mesma amarração. Então aqui por um, ó, tem que lembrar que agora aqui de cima. Tem que amarrar aqui, ó. Certo. Entendeu? Vai dar legalzinho. Vamos ver? Ó. Vamos ver se ela bate. Aí, ó, bateu. Já bateu. Olha que legal, pessoal. Tem que dar amarração, viu? Pessoal, olha aí pra vocês verem como está ficando o nosso trabalho. Lembrando que aí não tinha nada de parede, não foi sem utilizar reboco. Nada, já vai ficar na cor. E olha que bacana que vai ficar a nossa decoração aí pro nosso jardim. Tijolinho verde. Aí você não pode só fazer muito, né, Gendalão? Tem que fazer um pouco já passando, né? E também não pode ser muito grosso, né? Não pode ser muito grosso também, pessoal. Pessoal, encerrando aqui o nosso trabalho, ó, ali onde nós deixamos uma caixinha, vai uma arandela. Lembrando que ele vai ficar mais top aí quando ele secar, né? Que daí ele pega aí a coloração que a gente quer. Mas olha que bacaninha. Lembrando que vocês podem fazer numa parede que já tá rebocada. E aí você vem só queimando. Esse aqui a gente fez direto no tijolo, né? Então tem uma dificuldade a mais. Parede torta. Parede torta, tem tudo isso. Mas se você pegar aí uma paredinha filé, o rolo é perfeito, né? O rolo, você está vendo que a gente tá fazendo um acabamento aí, trabalhando com argamassa. Imagina ele aí numa... Imagina esse rolo trabalhando na massa acrílica. Olha ele vindo lá, ó. Perfeito, né, Gendalão? Com rolinha aprovada. Parei tá ajudando um pouco da gente aqui, mas dá uma olhada aí pra trás aí. Olha aí. Olha que bacana. Tem que passar a massa e já vem com ele, que daí fica bacana. Olha aí, pessoal. A gente tá fazendo bem rústico, né? Olha aí. Então, pessoal, estamos encerrando o vídeo por aqui para não ficar longo para vocês.
Também já estamos parando o nosso trabalho aí. Mas a ideia é isso aí, ó. Olha que legal. Show de bola, né, Janelão? Ficou legal, deixa eu ver aí como ficou aí. Olha aí. Hein? Depois que a arandela lá vai ficar show. Arandela, nós vamos colocar ela lá. Ligou, ó, aqui tem. Vai ser um jardinzinho. Então, show de bola. Lembrando que vocês podem fazer isso na parede, fica perfeito. Pode fazer um risco colocando um nível. E olha que bacana. Beleza? E... gostou? Não esquece de falar, porque a gente já passou a massa hoje e já fez hoje. Certo. Um serviço rápido pra fazer. Beleza, pessoal? Se gostou, ajuda nós, compartilha o vídeo e se inscreva.